E aí, meus queridos e queridas da Atualiza, tudo bem com vocês? Eu me chamo Vinícius Cardoso, idealizador do canal. E hoje eu vou te explicar como fazer um Pix com limite do teu cartão de crédito do Banco Inter. Isso mesmo. Ah, Vinícius, eu já conheço essa modalidade. Beleza, de repente, a ti tu já conhece. Mas pessoas que não conhecem, saiba que tem disponível em alguns aplicativos. Não é todo mundo que tem opção de Pix com cartão de crédito. Mas se tu tiver... Mas não, né? Mas... Se tu tiver o cartão de crédito do Inter com limite, eu vou te explicar outras situações, um passo a passo bem tranquilo de tu entender como fazer para cadastrar o teu cartão de crédito em alguns aplicativos e fazer o Pix. E te digo mais, a taxa é muito melhor que a do Inter. Isso mesmo. Utilizando apps de terceiros, a gente consegue, utilizando o cartão de crédito do Inter, a melhor taxa disponível para você essa operação. Então vem comigo nesse vídeo que eu vou te explicar tudinho que tu precisa entender a respeito desse procedimento. Belém aí, pessoal. Bom, vamos lá. Se eu quero fazer um Pix hoje, eu aperto Pix, vou pagar, vou lá escolher aqui, vou colocar o valor, tá? Vou colocar R$ 1.000. Vou botar R$ 700. Eu não tenho esse saldo. O que que o Inter mostra? Para quem tem disponível a opção, aqui em forma de pagamento a gente consegue alterar. Vai ficar débito, que débito Inter significa sair da tua conta do Banco Inter, ou pagamento com cartão de crédito. Para mim, Vinícius, não aparece a opção de cartão de crédito. Mas é nessa opção que tu vai fazer um Pix com cartão de crédito do Inter. Tá? E te digo mais, não compensa. Por que que não compensa? Porque tem aplicativos que têm melhor taxa. É a mesma coisa, vou fazer uma simulação aqui rapidinho. Se eu fizer no Inter, tá? Olha só a diferença. Desculpa, no Nubank. Se eu for fazer um Pix no crédito, tá? Colocar R$ 100 para transferir no crédito e utilizar o limite do meu cartão de crédito. Escolher. Só para vocês terem noção. Ó, R$ 100 vai ficar 12 de 11,58. Utilizando o mesmo cartão, ó. Totalizando R$ 39 de juros. Mesmo cartão, o mesmo produto. Agora eu vou te mostrar PicPay. Esse aqui é um banco que eu adoro utilizar. Inclusive, eu estava fazendo uma simulação aqui com outros cartões para ver como é que funciona. Como é que isso vai funcionar? Se tu não tem uma conta PicPay, clica na descrição desse vídeo aqui, tá? Eu tenho um link que vai te levar direto para baixar o aplicativo e abrir a conta do PicPay sem problema algum, tá? Principalmente tu que tem Android para não baixar aplicativo malicioso. Mas vamos lá. Como é que eu faço para cadastrar o meu cartão de crédito do Inter aqui nessa tela? Bem simples, ó. Tu vai em... Menu, não, desculpa, é menu. E agora a gente vai descer, porque o aplicativo do PicPay deu uma atualizada. Bota adicionar, opa, não é adicionar dinheiro, adicionar cartão. É o de baixo. Agora a gente vai lá pro Inter, eu mesmo, tá? Eu utilizo o quê? Eu coloco os cartões, tá? Cartões virtuais do Inter. Eu vou em cartões, e eu sempre cadastro virtual, nunca físico, ó, virtual. Mostrar dados, confirma. E aqui vai aparecer todos os dados do meu cartão que eu vou adicionar. Ó, o número do banco, número do cartão, tá? Eu vou adicionar aqui no PicPay. Nome do titular. Se tu não for o titular, tem como? Tem como tu fazer com o cartão do Banco Inter de terceiros, mas tu precisa estar com o aplicativo aberto, porque tu vai precisar validar a conta, que eu já vou te explicar que é esse procedimento de validação. E agora eu tenho que botar o CVV. Ah, olha só, o CVV ou CVC é o mesmo, é aqueles três códigos que tem ali atrás. Tá com uma carinha aí que tá com meus dados, né, pessoal? Não vou ficar mostrando meus dados para todo mundo. Então tá com uma carinha aí fechada. Agora ele tá verificando os dados do meu cartão. Não possui cadastro. Hã? Alguma coisa digitei errado. Vamos ver aqui. Ah, já sei o que eu cadastrei. Meu CVV eu coloquei errado. Até isso, tu viu? É tão certeza que até um número que tu errou, ele já não cadastra e dá problema. Quando eu botei os três CVVs errados e deu problema. Agora tá adicionando na carteira, cartão adicionado na carteira. E agora, ó, verificar o cartão. Todo mundo tem que verificar o cartão. O Inter, tu consegue adicionar, ó, ele vai fazer uma cobrança de 50 centavos a R$ 10 na tua fatura. Não te preocupa que ele estorna, tá? Tu bota verificar. Por isso que eu te digo, tu tem que ter o aplicativo na tua mão, instalado, ó. 9,41 ele cobrou no meu PicPay. Agora eu digito, ó. No, desculpa, no cartão Inter. 9,41. Então ele cobrou, ele tem que validar. Se ele não fizer essa validação, tu não consegue fazer o procedimento. Pronto, tudo certo. Para usar o seu cartão do Inter para fazer um Pix parcelado. Ó, agora eu vou olhar.
Comprovante. Aqui eu não vou contratar. Aí. Beleza. Eu só vou confirmar se realmente os meus cartões estão adicionados certinho. Não é aqui. Adicionar cartão. Vamos verificar. Volta. Cadê meus cartões? O PicPay atualizou, eu ando bem perdido. Nossa, não tá aqui. Bom, ele já tá validado pelo que eu. Ah, tá aqui embaixo. Ó, Master, Mastercard. Tá aqui, ó, Mastercard. Não tá verificado ainda novamente. Às vezes dá esse problema de não tá verificado. Verifica novamente. Vai fazer uma nova cobrança. No PicPay tá com esse bug, tá? Tem que verificar duas vezes. Três, quatro. Aqui for, é muito bom verificar. Agora travou tudo aqui. Vou sair e fechar o aplicativo de novo. Vamos lá nos cartões. Adicionar cartão. Vou voltar. Ó, meus cartões estão aqui. Vamos ver se vai estar. Débito, Nubank e Mastercard não está verificado. Ó, não, já tá verificado, está atualizado. Posso definir ele como padrão também. Bom, agora, depois que eu adicionei, tu viu que tem que estar verificado. Aquela telinha sumiu, então ele está verificado e é como principal. Como é que eu vou fazer, tá, gente? Eu vou apertar o Pix, vou transferir, vou escolher uma conta de pagamento normal. Pode ser a tua própria conta do Inter, como. Ah, eu quero transferir meu dinheiro para uma conta do Banco Inter. Tu pode transferir, tu tem que ter só limite. Ó, vou transferir R$ 100. Olha só a diferença. Cartão de crédito, continuo. O principal que eu já tinha adicionado. Olha lá, 12 vezes de 10,86. Tu te lembra quando tinha dado no Nubank? 11 e pouco. Mesmo procedimento. Ah, Vinícius, mas é o Inter. Gente, eu te aposto que é mais. Vai pagar taxa. Por que que essa taxa aqui é mais barata? Porque ela não tem juros ao mês, tá? Olha só como é que é calculado o valor. Eles te cobram R$ 5 mais 3,49 do parcelamento total, não é mensal. O que que acontece? Na verdade, ela é mais barata. A taxa do Inter já estava ficando em 4,99. É como fosse um empréstimo. Então, a taxa aqui é muito mais barato. Vinícius, além do PicPay, existem outras? Existe. Recarga Pay. É um que eu gosto de utilizar também, tá? Ela tem o mesmo sistema, ó, tá cobrando 3,49. Adicionar o cartão é o mesmo sistema, ó, número do cartão, validade CVV. Adiciona e depois verifica como eu fiz. Ó, temos também o PagBank, também o mesmo sistema, tu consegue adicionar o cartão e fazer um Pix parcelado. São os três bancos que eu recomendo que eu utilizo. Existem outros, Vinícius? Existe. Mas eu prefiro esses. Tem o Mercado Pago também, mas acho que tá com o sistema indisponível no momento. E os que eu mais gosto de usar é o Recarga Pay e o PicPay. O PicPay é o que eu mais uso, tá? É, por enquanto, que a taxa é melhor para mim hoje, ó, 3,49. Inclusive, utilizando isso com grande frequência, que eu utilizo o PicPay, eu consegui até um sistema deles sem crédito, não tem crédito, não tem movimentação nenhuma bancária, mas eu consegui com eles empréstimo, ó. Tanto que eu faço uma plataforma, ele tem. Eu fiz Open Finance, ó, hoje eu tenho um empréstimo de R$ 300 disponível para me poder utilizar rapidinho através do PicPay, com a taxa alta, mas eu já tenho um começo dentro da plataforma do PicPay. Então, é um banco que eu aconselho, é um sistema que eu aconselho de fazer, assim tu consegue transferir o teu limite do teu cartão de crédito do Inter no Pix. Muito fácil. Então, tu pega. Ah, vou fazer um Pix, pega o limite todo do teu cartão e tu consegue transferir para ti mesmo, para tua conta do Banco Inter, consegue fazer tudo. Vinícius, quando é que vai. Onde vai ser cobrado? Esses juros aqui, essa parcela que eu fiz aqui, onde é que vai ser cobrado? Na fatura do teu cartão Inter. Bem simples, ali na fatura vai ser compensado todos os meses uma parcelinha, que vai ser esse financiamento aqui, esse parcelamento que tu fez com o teu cartão de crédito. Viu só? Eu espero que com esse vídeo eu tenha te auxiliado, tenha te ajudado. Se sim, like, inscreve no canal e ajuda, atualiza, ó, pum, continua seu crescimento. Valeu, até mais.